os dias às 5 da tarde, numa paróquia, algures, havia um padre que confessava às pessoas. Confessava de uma forma muito clássica. O homem lá se sentava dentro do confessionário, tinha uma parede com uns furinhos, as pessoas ajoelhavam-se do outro lado, confessavam os pecados que cometeram, o padre lá dava a penitência e a pessoa ia embora. Então, eram 5 horas, não, 5 menos 5. E o homem ia-se assentar, chega um sujeito e diz: "Ô, senhor abade, pá, diz, filho, você tem que vir-nos tanto à casa do senhor Antero." "Mas fazer o que é?" "O homem está a morrer, você tem que ir lá dar extremo um som, que o homem está... coisa." "Oh, mas vai começar o confessionário, o homem que espera um bocadinho." "E eu vou dizer: olha, não morras, espera um bocadinho. A morte não espera." "Pois, também tem razão. Mas como é que eu vou fazer isto? Senhor, porque é que eu não sou dois?" O padre olha assim para o fundo da igreja, estava lá o Tony, eletricista, a mudar uma lâmpada. E diz: "Dona, opa, oh, Tony, anda cá." E vem, então, diga, senhor abade, anda cá no instante. "Diga, eu preciso de um favor grande." "Que é alguma lâmpada?" "Não, olha, vamos fazer assim. Eu vou ter que ir à casa do senhor Antero, que o senhor está a morrer. Mas também vai começar agora o confessionário. Como eu não posso estar nos dois lados, faz-me favor, ficas tu aqui." "Eu? Pois vai lá fazer esta merda." "Oh, filho, é simples. Tu sentas-te aqui, as pessoas vão se confessar, vão dizer os pecados que cometeram, e tu só tens que dar uma penitência." "Eu não sei lá o que é. Se vier aí um gajo a dizer que roubou, eu vou-lhe o focinho e entrego à esquadra." E o padre: "Não! Na igreja não se bate! Não se bate e não se faz queixa!" "Zulá, zulá, então o que é que eu vou fazer à minha vida?" "Pronto, vamos fazer assim. Eu sento-me aqui. Eu vou confessar duas pessoas. Sentas-te aqui neste banco ao lado e tu vês como é que eu faço. E tu vês, vou fazer a duas. Vês como é que eu faço e depois ficas tu aqui enquanto eu vou à casa de Santa Teresa. Está bem?" E o Tony: "Está bem." Lá sentou. E pouco barulho, vem aí uma pessoa. Era uma mulher. A mulher ajoelhou-se. E diz a mulher: "Ai, senhor abade." E diz: "Tony, está doente?" Diz: "Não, elas, quando fazem uma coisa grave, vêm com esta voz para mostrar que já estão arrependidas." "Não adianta um caralho, já fez merda." Diz: "Cala para o ouvido. Diz, minha filha, eu vinha-me confessar." Diz: "Podes falar, eu sou o ouvido de Deus." E o Tony: "Está com um bocado de cera." Diz: "Eu pratiquei o adultério." E o Tony: "Praticou o quê?" "O adultério." "Que desporto é esse?" "Não é desporto nenhum. Ela diz que pratica." "Não. Ela dizer que pratica o adultério quer dizer que foi para a cama com um homem, mas não é o marido dela." "Ai, a puta! E ela veio para aqui dizer esta merda?" "Está calado, cara. Tu não tens vergonha?" "E eu ando um elecandadal, eu é que tenho que ter vergonha." E diz ela: "Eu estou a ouvir voz." "É Deus que fala comigo, meu amor." "É, mas é o diabo, filha da puta. Vai direitinha." "Está calado, aquela puta do menino." "Oh, Tony, agora vamos-lhe dar um castigo." E o Tony: "Boa! Eu fudo-lhe os cornos e tu fazes queixa ao marido." "Não! Aqui não há violência. Vamos dar um castigo. Ou, olha, minha filha, eu primeiro, antes de te dar um castigo, quero saber quantas vezes fizestes isso." "Esta semana foram 3 vezes." "Eu, ah, foda-se. Se calhar ao marido que lhe dei a cabeça." "Vamos agora dar um castigo. Olha, meu amor, como fizeste isso 3 vezes esta semana, e como a igreja tanto tem obras, o teu castigo é passares na caixa das esmolas e dares uma esmola para a igreja de 5 euros e estás perdoada." "3 fodas, 5 euros, foda-se. É barato. Ando eu ia esgaçar ao pesqueiro. Ai, amanhã estou aqui batidinho, foda-se. Olha, digo já, tu como Júlio não vai longe a esse preço. Tu vai já à falência no estado." A mulher lá se vai embora. Passar um bocado bem a outra.
Oh, que caralho, quando elas vêm com o carburador entupido. Diz, minha filha, eu vinha-me confessar. Podes falar, eu sou o ouvido de Deus. Eu pratiquei o adultério. Outra! Foda-se, eu pensava que o futebol era o desporto rei. Afinal, o adultério tem adeptos de caralho. Foda-se. Olha, minha filha, e quantas vezes praticaste o adultério? Foram 3 vezes. Isto é uma alegria do caralho. É tudo às 3 de cada vez. Foda-se. Até ser a borracha queimada. Foda-se. Deu-me livre. Cala-te. Agora vamos lhe dar um castigo grande. Grande, 5 euros. Caralho. Foda-se. Eu com esse preço eu ia já dar outra. Olha, meu amor, pagas 5 euros. Estás perdoado. É uma alegria do caralho. E ela paga os 5 euros e vai à vida dela. O padre levanta-se. Pronto, meu amor. Olha uma coisa, Tony. Meu querido. Viste como é que eu fiz? Eu vi que é um puteto de americano do caralho. Isto eu nem sabia que esta merda... Foda-se, é uma livre. Olha, meu amor. Então vamos fazer assim. Tu vais-te sentar aqui e fazes tu o resto. Está bem? E o Tony contra a vontade. Está bem, mas olha. Vai lá tratar do homem que está aí com o caralho. Mas vai a correr. A bater com os calcanhares num cachaço. Vai no estado que eu não quero estar aqui. E digo-te já, se a minha mulher aparecer aqui, ai, leva logo um bilhete na boca que é foda. Vai a correr, opa. E o padre quer levantar a batina. O Tony era maluco. E o Tony, vamos a esta merda. Ele estava também a mudar lâmpadas, foda-se. O Tony senta-se. Olha, próxima vaca. Ai, que caralho, pro padal não te queixaste. Eu vinha-me confessar. Eu sei, não me ia chegar à sueca, de certeza. Anda lá, desembucha. Eu pratiquei o adultério. Eu sei, tu mal entraste, vem-me aqui um cheiro a puta do caralho. Olha lá, badalhoca, quantas vezes andaste para aí a dá-lo? Foram 2 vezes. Duas! Estás com uma sorte do caralho que a igreja de hoje tem uma promoção. 3 fodas, 5 euros. Paga e vai dar outra, se quiser. Amigos, obrigado e até à próxima. Obrigado, por final.